Aí é o carro, você tá vendo? Ele vai pra aí, eu acho. Olá, meus amores. Ah, não, virou. Vou mostrar para vocês agora uma técnica boa, ótima. Desculpa o barulho dos carros, porque eu moro, não onde eu moro. Para quem não sabe, em frente tem uma avenida, então passa carro toda hora, ônibus também, toda hora. Ônibus não, que já passou o Esse horário drop aí de perto de ônibus, já você é na meia-noite e esquerda? 13. Tem uma pessoa aqui que a meu esposo está jogando. Se vocês escutarem a voz dele, porque ele está falando muito alto, porque ele está de fone. Então, se vocês escutarem aí e Olha, o barulho estiver incomodando, eu peço desculpa, tá? Então agora eu tô na ranqueada. É. E vou agora mostrar pra vocês uma técnica com a fogueira, tá? Eita lasqueira. Oxê, que bug da peste foi esse? Ixi, falou que não é mulher agora. É dois. Caiu o outro. Perdi 9. Perdi. Mano, tá escutando pelos dois. Volta mesmo. Dois fones. Acho que é o fiozinho que tá solto. Olha, eu sei que eu flutuo. Personalizei ele. Uma última dica de pular aqui é... Oi? Aqui é um lugar que eu sempre pulo quando é esse mapa. Ótimo, tá? Sempre a safe é nossa. Sempre é nossa. Tô metade de. Em cima desse galpãozinho, daquele negocinho amarelo na frente. Com esse celular Samsung tem como colocar aquele negócio que a gente toca, fica a manchinha branca ou coisinha branca na tela. Tem como? Fica aquela bolinha. Então vou ficar aqui em cima. Minha fogueira ainda vai ficar boa. Vai ser um pouquinho melhor do que o airdrop, porque aí eu vou estar, quando eu pular, vai ficar só 10 de vida. Então se eu usar minha fogueira, aí vai encher, que nem o cogumelo. Então vai encher. E minha vida também vai aumentar. Aí eu vou atrás de alguma arma, alguma coisa. Aí vai ficar melhor. A mesma técnica eu uso com o mapa do tesouro. Eu caio em cima de algum galpão, alguma casa, perto do meu mapa. Porque aí eu pulo e vou atrás do mapa, já tem tudo. Olha, gente, quando vocês verem que o círculo flutuante aqui do meu gravador de tela, quando vocês verem que eu estou pausando, é porque para o vídeo não ficar tão grande, tá? Porque fica chato, às vezes a gente quer coisa... Mas mesmo assim pelo YouTube, aqui no YouTube, você avança 10 segundos quando o vídeo fica muito grande. Mas também perde muito conteúdo, né? Então eu faço assim para ajudar vocês.
Quem gostar não é obrigado, mas quem gostar do vídeo, deixe seu like. Vai me ajudar muito no canal que eu estou começando agora. Se inscreve no canal, ative o sininho que é para o YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo e sempre vai notificando para vocês quando há um vídeo novo, entendeu? E todos os dias eu vou começar não, né? A partir de hoje, todos os dias eu vou postar um vídeo para vocês. E eu vou criar um Instagram da minha Caroline, tá? Tem meu próprio Instagram, que eu vou deixar aqui no link da descrição. E vai ter que eu vou criar o Instagram da minha Caroline. A casa dos andares de direção NE. E descendo. É uma rua. Eles estão aí perto de você. Tirar print, o que aconteceu? Nossa. Hã? Tá ruim aqui, viu? Oi? Ainda bem que volta logo. MP5. É porque eu tô aqui com fone e fica difícil de segurar o celular. Tirando prints. Os prints. A selfie da minha lindinha. Acho que tem uma rua aqui. Oxi. Ah, tá, gente. Tá apertando no lugar errado. Vou tirar os prints aqui. Eu tava apertando o lugarzinho errado. O botão de... Eu tava apertando o lugar de volume, acostumada com o outro celular que eu tinha, sabe? Botei lá. Desceram. Vamos dar uma olhada aqui. Eu vou esperar minha fogueira. Falta pouco. Lógico que eu não vou colocar aqui em cima. Até que eu posso, né? Oi? Vou ver se dá certo. Eu boto a fogueira aqui em cima, vai encher o negocinho, eu vou pular e vai encher. É, também pode ser. Essa é a mesma coisa. Deixa eu ver se dá pra usar aqui em cima. Dá? Ótimo. Você trocou de arma também? Poxa. Ó, tá vendo? Foi ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Esse cara aqui. E que legal. Aqui ali acho que vai ter gente. Às vezes não é nenhum drop. Oi? Às vezes é aqueles carros. O que é? É um carro daqueles. Carro monstro.
celular tá descarregando 8%, gente. Eu vou pausar. Então, galera, aqui terminaram de me matar agora. Fiquei... Só tem essas pessoas vivas. Oh, coisa boa, lança granada. 15% de bateria. Então é isso, galera. Falou. Tchau, tchau.